Será apresentada no próximo sábado, dia 13, uma peça teatral com o grupo Queijo, Comédia e Cachaça. Ao meu lado, o organizador do evento, Marcone Pires. Marcone, fala um pouquinho então sobre o grupo pra gente. Bom, o grupo ele surgiu em Belo Horizonte pros meados de setembro de 2008. E desde então vem fazendo um grande sucesso lá em Belo Horizonte. Foi onde eu fiz a pesquisa na internet e por meio de amigos lá de produtores locais, eu consegui o contato deles. Eles me mandaram um DVD, onde eu me interessei de estar fazendo esses espetáculos aqui em Lavras, que eu acho que é importante a cultura de Lavras, de repente estar abraçando essa cultura stand-up, que é chamada comédia em pé de cara limpa. É a primeira vez que o grupo se apresenta na cidade? Isso, com certeza. Primeira vez, espero que não seja a primeira vez, né? Futuramente a gente possa vir estar trazendo eles novamente, porque é um espetáculo bem bacana. E convido a todos a irem participar, que é bem, bem legal. Fala pra gente o tema do espetáculo, então, que eles vão apresentar aqui no município. A comédia stand-up, ele não tem um tema específico. Na verdade, eles abordam temas do cotidiano, né? Normal e coisas que eles vejam, eles veem no dia a dia, locais que possam vir a agregar valores no texto deles e transformar isso numa forma mais cômica e mais engraçada pro público, né? E onde a peça será apresentada? Vai ser no Clube de Lavras, no dia 13 de junho. Serão duas sessões, umas 19 horas até as 21 horas, com um tempo aí de 1 hora e 20 cada sessão. E onde o interessado pode adquirir o seu convite? Pode adquirir na Will Jeans, na Loja Bananas e na Tribo do Açaí, mais centralizados, né? E qualquer pessoa pode participar? Não, a censura é 16 anos, acima de 16 anos, qualquer pessoa. Obrigada pela entrevista, Marcone. Muito obrigado. Quem quiser outras informações, então, sobre a peça, pode ligar para o telefone 8852-7635. Lisa Fávaro, para o Universitário Notícias.